Olha, Iguatu vive um momento histórico. O prefeito Agenor Neto conseguiu dar uma grande transformação no nosso município, grandes investimentos, tanto na área de infraestrutura, como principalmente na área do ser humano, na área social, da educação, da saúde, enfim. E agora o município está preparado para receber os grandes investimentos, para gerar postos de trabalho, emprego e renda para a nossa população. E é exatamente essa preocupação do prefeito Agenor Neto, é de conseguir cada vez mais fortalecer com a sociedade civil, a classe empresarial, a sociedade civil de um modo geral organizada, exatamente no fortalecimento de que possamos conseguir o maior número de empresas no município, não só empresas que venham de fora, mas nós temos um grande potencial, nós temos aí milhares de jovens que têm um potencial para começar o seu negócio, começando como microempresário, depois como pequeno empresário, enfim, e crescer, se desenvolver e gerar emprego e melhorar a qualidade de vida cada vez mais do nosso povo. Portanto, o nosso Novo Iguatu está preparado nesse momento extremamente importante, que é o momento do Novo Iguatu, de receber os investimentos do setor privado, que já começam a chegar fortemente, mas precisa de uma organização e desse planejamento. O prefeito Agenor está chamando a sociedade civil e a classe empresarial para participar e juntos construirmos esse novo momento, desse nosso Novo Iguatu. Nós tivemos semana passada uma reunião muito importante na FIEC, discutindo com a questão da implantação de uma unidade permanente do SENAI aqui na, não só para atender Iguatu, mas a região Centro-Sul e a região Vale do Salgado, que nós temos uma grande demanda, exatamente para que se possa qualificar permanente, seja permanente a qualificação. Exatamente para que, hoje o que é que acontece? Você tem empresas e indústria no município de Iguatu e na região que estão indo buscar pessoas qualificadas em outras regiões do estado ou até mesmo fora do estado. Quando nós temos aqui, quer dizer, jovens que poderiam muito bem estar ocupando essas posições, tendo bons salários, mas falta capacitação. E é exatamente esse trabalho que nós estamos fazendo juntamente com o prefeito Agenor Neto e a sociedade civil organizada para que possamos, a curto prazo, os cursos profissionalizantes, que o SENAI venha desenvolver esses cursos profissionalizantes, e a médio prazo uma unidade permanente de treinamento e capacitação para a região Centro-Sul e Vale do Salgado, exatamente para que possamos dar sequência com mais agilidade à qualificação da nossa região e na nossa cidade.